Arena Alterosa. Oferecimento Powerline Internet. Também com TV por assinatura. 2102.000. E Verona Segurança. Há 25 anos protegendo o seu patrimônio. Olá pessoal, muito bom dia. Começa agora mais um Arena Alterosa. São 11 horas em ponto. E hoje a gente vai falar sobre a estreia do Campeonato Brasileiro da Série A, da Série C também. E você de casa pode participar com a gente, você já sabe, o nosso número está aqui, é o 32-9410-9434. Mande seu comentário, sua pergunta, não esqueça de dizer seu nome e sua cidade. A gente de cara já lança aquela pergunta, o Vasco vai cair? Para conversar com a gente, são aqui Maurício Carvalho, atleta de futebol, e você tá bom? Tudo jóia, satisfação, tá aqui. E Márcio Santos, jornalista, você tá bom, Márcio? Beleza pura. Seguinte, vamos começar mostrando justamente esse jogo do Vasco. O Vasco foi goleado pelo Palmeiras, eu vi alguns trechos desse jogo e realmente o time do Vasco precisa melhorar e muito nesse brasileiro. Vamos ver. Marquei 30% do que ganha contigo. Verde e branco e preto e branco no mesmo quadradinho. Torcidas rivais no melhor sentido da palavra. Palmeirenses e vascaínos celebrando o futebol. E se é para ser cordial... Bem-vindo de volta ao técnico vencedor que ano passado saiu a contragosto da torcida. E a reestreia de Cuca é em dia de festa, aliás, um festão na Arena do Palmeiras. Mas se estamos aqui para trabalhar, põe a bola para rolar. Em 7 minutos, a produção de gols começou a funcionar. Pênalti em cima de Dudu, Jean cobra com categoria e faz 1-0. O Jean está na jogada do segundo gol também. Ele bate forte na área, o goleiro dá rebote e aí Guerra finaliza para a rede, 2-0. Quer mais? Foi só começar o segundo tempo. 2 minutinhos. Tietê mandou para a área. Borja desviou de cabeça. E a bola foi parar no fundo do gol. Já estava bom, né? Mas se está cabendo mais, manda ver. 33 minutos. Dudu é derrubado de novo na área. E Borja vai para a cobrança para fazer o segundo dele. O quarto do Palmeiras. Tá aí esse 4-0. Ó, só um adendo, não foi 2 minutos do segundo tempo aquele gol, não. Foi 50 segundos, eu tava assistindo. E começar levando de 4. Tá certo que é o campeão brasileiro. O Palmeiras é o campeão brasileiro, mas o Vasco tá... já começou a zoação. Até um colega vascaíno mesmo ontem tava falando. Rebaixamento do Vasco, tarefa 1 de 38 concluída com sucesso. A gente não tem ninguém gorando o Vasco aqui não, viu, gente? Ninguém que tá assim, torcendo para que isso aconteça, não. É só porque a piada é pronta. Matheus Brum tá dizendo que tá, mas ele é flamenguista, não conta. Você, como botafoguense, torce para isso ou não? Ou só acredita que vai acontecer? Como é que tá a sua opinião sobre o Vasco? Eu prefiro que o Vasco fique na primeira mesmo. Eu acho que é para preocupar, sim, porque começar perdendo assim, tomando uma goleada, embora seja o campeão brasileiro, mas é muito cedo, né, para falar de rebaixamento. Tem muito... É a primeira rodada só, né, Lucas? Então acho que é cedo para falar. Eu acho que é mais pelo histórico das últimas duas vezes, né, que foi bate e volta na primeira divisão, que está toda essa zoação em cima do Vasco, né, Márcio? Pois é, o problema do Vasco, né, é para não cair naquela de time elevador, né? Sobe e desce, né? E infelizmente tem sido assim. O time do Vasco, no Campeonato Carioca mesmo, a gente já observava que é um time muito fraco, um time muito velho. Para aguentar 38 rodadas vai ser bastante complicado. Então, realmente, a preocupação do Vasco é justamente essa. O time não conseguiu fazer... Até tanto que o seu principal jogador, digamos, ali no setor defensivo, saiu, que era o Rodrigo. Então, o Vasco está remontando o time do Campeonato Brasileiro. E, realmente, com esse time mais velho, desentrosado, vai ser difícil, viu? Complicado, vai ter que fazer uma mudança muito grande se não quiser aí voltar novamente à Série B. O Palmeiras estreou com esse 4-0, ano passado também estreou com um 4-0, perdeu o Gabriel Jesus, estava lendo durante a semana, não lembro em qual site, falando, é possível um time perder Gabriel Jesus e ficar mais forte? Vocês acham que o Palmeiras vem mais forte para tentar esse bicampeonato? Eu acho que sim, porque às vezes perde um atleta que é um potencial desse, mas entra de repente uma verba que
entra para investimento em outras partes, em outro setor do campo, eu acho que não só perde, não. O Borja começando a fazer, fez esse gol de pênalti, fez o outro gol também, dois gols nessa partida, Márcio. Você acha que ele agora, tendo essa sequência que o Campeonato Brasileiro proporciona, ele pode mostrar o futebol que a torcida do Palmeiras está esperando, já que foi a grande contratação, foi um destaque da Libertadores do ano passado? É, o Borja, na verdade, ele até reclamou por ter sido substituído constantemente na Libertadores, mas vale lembrar que o Borja não é esse grande jogador que todo mundo acha que ele é, não. Ele jogava num time mediano, um time pequeno lá da Colômbia, foi contratado aí na fase final da Libertadores e despontou. Simplesmente isso, não é um grande jogador também. Mas, com toda certeza, o elenco do Palmeiras é muito forte. E com o Cuca, ainda, melhor ainda mais, né? Então, o elenco do Palmeiras é muito forte, não só no ataque, eu acho que o elenco inteiro do Palmeiras... E acho que o Palmeiras vai se dar bem justamente por conta disso. Mas não só o Palmeiras. O campeonato é muito longo, é muito difícil a gente falar disso. É, eu acho que a primeira rodada, alguns resultados chamam a atenção. Por exemplo, esse 4-0. A goleada do Bahia no Atlético Paranaense, por exemplo. Mas ainda é a primeira rodada, né? Não dá pra gente já começar a falar quem tá bem, quem tá mal. O tempo de recuperação é muito grande ainda. A gente recebeu uma mensagem aqui, ó. O Vasco é um time bom, mas precisa se empenhar mais. Quem mandou isso foi a Josi, lá de Tocantins, falando que adora assistir nosso programa e está sempre ligada. Muito obrigado, Josi. Você de casa também pode mandar sua pergunta, seu comentário. O número você já sabe, é o 98410-9434. O DDD é o 32, ó. Dá para anotar aí, ó. Tá aqui na tela para você de casa. Agora a gente vai para o nosso próximo assunto desse programa. Márcio Santos, agora é hora de falar do seu time, da estreia do Atlético. A gente vai rodar os gols pro pessoal de casa ver esse confronto com o Flamengo. Uma estreia fora de casa, você acha que, de certa forma, foi um resultado positivo? Ah, com certeza sim. Eu acredito que tanto o Atlético quanto o Flamengo realmente são dois times que estão aí despontando para esse campeonato, né? E vamos aguardar para ver se realmente isso vai acontecer, né? Maurício, são muitos times, a gente falando de possível favoritismo, não, mas são muitos times que chegam em tese pelos elencos no início do campeonato com condições, né? Atlético e Flamengo são dois deles. Verdade. E tem o que a gente estava conversando antes em relação a Libertadores, né? Querendo ou não, os times são focados numa competição de internacional, com maior expressão. Então, os times que ficarem por mais tempo na Libertadores, de certa forma, pode serem prejudicados por voltarem atenção para essa competição. É aquela velha história de poupar, né? Não só. Se poupar, é o que aconteceu com o Atlético Paranaense, por exemplo. Esse time misto levou de 6 do Bahia, mas a questão do desgaste também, né, Márcio? São dois pontos, né? Não resta a menor dúvida, né? O Atlético poupou alguns jogadores, Marco Rosa não jogou, outros jogadores, a zaga, o Léo Silva também não jogou, então... tentando poupar alguns jogadores que estão aí com muita estafa, né? São muitos jogos importantes para conseguir uma boa sequência. E o Atlético tem esse jogo agora no meio de semana enfrentando o Godoy Cruz, precisa da primeira colocação, e o Flamengo tem uma decisão também fora de casa para conseguir então a sua classificação na Libertadores. Foi um jogo muito bom, um jogo bastante interessante. O Flamengo dominou o primeiro tempo, teve aí grandes possibilidades de abrir 2-3 gols de vantagem. Só que no segundo tempo o Atlético comandou o jogo. Também o Rafael Vaz tirou 2 bolas em cima da linha. O Atlético teve também grandes chances de ampliar o marcador. Só que ficou realmente no resultado, acredito eu, que até foi justo esse 1-1 para Atlético e Flamengo. Mas uma boa estreia para o Atlético. O Flamengo nem tanto, porque pega um time forte dentro de casa e não consegue vencer. Já o Atlético, pegando o Flamengo fora de casa, consegue um empate. Acredito que realmente tenha sido um bom resultado para o Atlético. E um grande abraço para o Wesley, que é atleticano doente também. Nosso câmera está aí realmente comemorando, né, por enquanto, esse resultado e acreditando aí que o Atlético possa ter uma boa sequência nessa temporada de 2017. O Luan, lá de Astolfo Dutra, falou que o Atlético jogou muito mais do que o Flamengo. Não, acho que o Flamengo jogou bem no primeiro tempo. Acho que jogou bem melhor que o Atlético. O Atlético jogou muito bem no segundo tempo. Uhum. Acho que foi até justo o resultado. Com relação a nesse jogo também, teve a estreia de Vinícius Júnior. Vinícius Júnior, essa revelação do Flamengo, que se destacou nas categorias de base, em tese... já está confirmada a venda, Matheus? Por R$ 150 milhões?
Está aí especulação de 150 milhões de reais na imprensa espanhola. Você acha, Maurício, que vale um time especular tanto em cima de um jogador que fez a estreia no profissional agora? É, eu digo isso sem nunca ter visto uma partida completa dele. Eu acho que é um pouco demais, talvez. É, de fato, uma especulação. Ele é sim uma promessa pelo trabalho que ele fez, as atuações dele na categoria de base. A gente precisa ter muita cautela. É sim uma aposta, assim como o técnico Flamengo vem tendo essa cautela, tanto quando vai falar dele, quando vai... Para não expor também, entende que é uma joia, sim, tem potencial. E realmente não dá para saber o comportamento dele no jogo profissional ainda, né? É, porque é diferente, a pegada é outra, a atenção é outra, a forma de jogar também é diferente. Não só de movimentar, mas fisicamente também. Pode completar. E aí ele entrou, me parece que foi nos 38, 35. Não dá tempo de fazer muita coisa, né? É, 10 minutinhos ali e é devagar mesmo. Não pode depositar tanto porque chega a atrapalhar o menino, né? O Márcio, teoricamente o Real Madrid tá nessa busca, talvez, de investir pesado no Vinícius, porque acabou não conseguindo Neymar, não conseguindo Gabriel Jesus, mas eram dois jogadores que já davam resultado no profissional, né? É exatamente como o Maurício disse, a gente acompanha o futebol há muito tempo, a gente vê promessas a todo momento, e de fato, Vinícius Araújo é um jogador, é Vinícius Júnior, né? Vinícius Araújo está confundindo até com outro jogador. E ele é um jogador muito bom tecnicamente, só que na categoria de base é uma coisa. Esse Mundial que ele disputou agora, são jogadores da idade dele. Aí ele vai pegar um camarada já cascudo, um cara carimbado, o cara não vai dar mole para ele. O cara não vai deixar ele dar vários chapeuzinhos do jeito que ele deu naquele Mundial. Então é bastante diferente. Agora, não resta a menor dúvida que é um jogador que o Real Madrid, se contratar, vai ter aí como um grande peso. Mas a gente já viu aí grandes jogadores que tinham como tido grandes promessas e não conseguiu nada. Vamos lembrar do Foquinha, né? Do Cruzeiro. O Kerlon. Vamos lembrar aí. Yuri Mamute. Exatamente. O Ramon, que passou pelo Corinthians, Atlético, era um jogador espetacular. O Meia. Irmão jogou do Flamengo. Irmão do Doni. Então, tipo assim, foram jogadores que foram... Tem vários outros, né? Tem... Vocês acham que talvez o Alexandre Pato encaixaria nesse... Também, Alexandre Pato. Também, eu acho que encaixa perfeitamente. Surgiu com 17 porque anos. Porque era uma promessa, né? Na verdade, ele ainda teve bons momentos, né? Porque ele saiu muito cedo do Brasil, jogou no Milan. Então, acho que ainda, mesmo no Milan, né? Porque estava numa grande equipe mundial e acabou jogando bem. Acho que ele não encaixaria tanto nisso, porque ele se perdeu depois. Pode pesar, né? Um pouco a cabeça também, não só a questão do... Ele saiu muito novo, como uma promessa, e não foi aquilo tudo que... Mas acabou sendo, porque ele chegou na seleção, ainda jogou muita coisa. Mas tem uns que não conseguem nem sair da categoria de base, não conseguem nem chegar no profissional e jogar da forma como joga na categoria de base. Então, é esperar muito. Eu acho isso para a cabeça esse jogador é complicado demais. Imagina só, o cara aí tem pelo menos 15% desse valor de 160 milhões de reais aí. Você vai mudar a vida do cara completamente, um salário astronômico. Isso é difícil, né? Ó, mandar aqui um abraço para a Duda. Tava falando assim, oi tio. A Duda se não me engano, é uma criança de 5 anos. Aí 5 anos, isso mesmo. 5 anos lá do bairro São Mateus. Tá aí, um abraço pra Duda. Todo dia a Duda tá ligada. Todo Arena Alterosa a Duda tá ligada aqui com a gente. E o Daniel, ele tá pedindo aqui, ó. Não esquece de falar do nosso Grêmio. Daqui a pouquinho, Daniel. Daqui a pouquinho a gente vai falar do Grêmio no próximo bloco. Agora a gente vai falar sobre o Cruzeiro e o São Paulo, mostrar essa estreia de mais um dos nossos times mineiros. Não dá para falar tão nosso assim de uma forma positiva, que senão o Márcio levanta da cadeira e vai embora. É o nosso time aqui de Minas. Vamos ver como é que foi esse jogo entre Cruzeiro e São Paulo. O Cruzeiro venceu São Paulo no Mineirão por 1-0. A defesa do tricolor paulista bobeou e o argentino Ávila marcou. Tá aí esse 1-0, o São Paulo tá numa fase, hein? Que cara é essa, Márcio? É uma cara de, pelo amor de Deus, mostrar Cruzeiro ganhando? Não, eu fico preocupado realmente com o São Paulo. Eu, até no final do ano passado, muitos perguntaram, como é que é o São Paulo e tal? Você acha que o Rogério vai dar certo? Pessoal, se ele der certo como treinador, ele vai dar certo só no São Paulo. E nem no São Paulo ele tá dando certo. Então, realmente, uma situação complicada de São Paulo, não por ter perdido pelo Cruzeiro, porque o Cruzeiro é um bom time,
mas o time do São Paulo vai ter que dar um acerto bom aí, porque vai passar um perrengue muito grande. E ser eliminado com um time... que nunca tinha jogado fora da Argentina. Impressionante, Defensa, né? E Justiça, um troço assim. Realmente absurdo. O Maurício, esse resultado 1-0 para o Cruzeiro é um resultado... A gente pode considerar normal essa derrota do São Paulo, mas esse conjunto que o São Paulo vem apresentando, o conjunto da obra, que realmente já foi eliminado da Copa do Brasil, não chegou na final do Paulista, eliminado na Sul-Americana no primeiro semestre ainda. É uma fase. Há quem diga que o Rogério ele já mandava e desmandava quando ele era goleiro no time. Já escutei muito jogador, até crítica na imprensa falando isso, que ele já tinha uma influência muito grande no time. Até junto com o presidente, com o próprio treinador, cansou de tirar e colocar treinador lá. Então não sei se pode ser depositado tudo para ele essa conta aí. É fase, eu acho que é trabalhar e eu até tô, não só por ser mineiro, pelo Cruzeiro, assim, pelo sucesso dos times de Minas, embora eu torça para o Botafogo, e acredito que em Juiz de Fora acontece muito isso para os times do Rio. Mas tem um juiz forano que jogava no São Paulo e agora está no Cruzeiro, que é o Hudson. É um volante, ele tem muito potencial e a gente sempre assiste ele e torce muito, né? E ele, inclusive, ontem ele teve uma boa atuação. Beleza. Pessoal, mandar aqui agora um alô para a Leidiana, está aqui, ela falando que hora do almoço com a família. Está todo mundo aqui assistindo o Arena Alterosa. A gente vai para o nosso rápido intervalo. Daqui a pouquinho a gente volta para falar um pouquinho de futebol com o Maurício e também sobre os outros jogos dessa primeira rodada do Campeonato Brasileiro. Rapidinho. Estamos de volta com a Arena Alterosa, agora para falar sobre o futebol. Está aqui em cima da mesa, ó, essa plaquinha, vou mostrar para o pessoal. Essa plaquinha é do Mundial do ano passado, esse Mundial que aconteceu no Rio de Janeiro, junto com as Olimpíadas. E o Maurício estava lá, disputou. Como que foi participar desse Mundial, Maurício? Estar dentro desse torneio foi um sonho que quando aconteceu o convite de representar a Minas lá, foi... Sem dúvida, um dos maiores eventos já teve do esporte. O esporte tem um pouco mais de 50 anos, é um esporte novo, ainda não virou esporte olímpico, mas participar desse evento, sem dúvida, uma experiência ímpar. Talvez seja o primeiro passo, né? Estar nessa, dentro da programação das Olimpíadas, ou ao mesmo tempo que as Olimpíadas, um primeiro passo para talvez se tornar um esporte olímpico. Né? Certeza. O evento foi feito justamente para isso, para apresentar ele para o resto do mundo. Ele já é um esporte que já está difundido, todo lugar tem, independente de ser praia. Tem país, fora, tem. em vários países, já vem crescendo muito. E aí foi um primeiro passo importante para acontecer, aproveitando, genuíno brasileiro, aproveitando que as Olimpíadas foram no Brasil, fizeram esse evento como caráter demonstrativo, isso foi super certo. No Mundial, você já estava com o seu parceiro atual ou ainda estava com a dupla antiga? Não, eu estava com a minha dupla antiga e agora eu fechei com o menino de Juiz de Fora, o Aulos. E a gente está trabalhando para fazer o Carioca esse ano e tentar vaga no Brasileiro e estamos juntos. Já no mês que vem, né? Já em junho o Carioca. E facilita, né? Estar com uma dupla de Juiz de Fora, antes a dupla era de Cabo Frio, aí Isso. Era difícil treinar, né? É verdade. Agora facilitou, a gente treina aí 2-3 vezes por semana, está sempre junto, sempre conversando e a gente é amigo fora da quadra também, isso é importante, a gente ajusta. Aí na hora das viagens, as competições menores, a gente está sempre junto e ajustando para corrigir os erros e estar subindo o nível aí, porque a galera de fora, sem dúvida, tem maior prática. No programa da última quinta-feira, a gente falava sobre o apoio ao futebol feminino e as modalidades, em geral, esportivas, disputadas por mulheres. Eu cheguei a citar a questão do futebol, que a mulherada está participando mesmo, né? Inclusive, vai ter um torneio que elas vão participar esse mês. É verdade. Está crescendo o feminino no Brasil inteiro e em Juiz de Fora não está sendo diferente. A gente está com a escolinha lá na ABB, e funciona o feminino lá, aulas mistas e exclusivas para as meninas, e está crescendo muito. E dia 27, agora no sábado, vai ter o primeiro campeonato que as meninas vão participar. Geralmente era só masculino. Então vai ter duplas femininas e duplas mistas. São as meninas que jogam com os caras que têm um pouco mais de dificuldade e o jogo flui melhor. Então quem quiser aparecer, dia 27 na ABB, campeonato de futebol e para iniciantes. Quem não conhece, vai conhecer a galera, conhecer a modalidade. E, de repente, marcar uma aulinha experimental com a gente lá. Beleza. Lucas, só para lembrar que o futebol, Romário, como é que vocês tiram essa coisa de brincadeira para tornar profissional? Como é que vocês encaram dessa forma? Porque o futebol sempre foi encarado como uma brincadeira, um passatempo de jogador de futebol. Então, esses jogadores ainda participam com a gente, eles agregam, né, pelo nome que eles têm, eles ajudam a difundir o esporte e a crescer.
E aí é isso, à medida que o negócio vai ficando mais competitivo, uma galera vai começando a treinar aquilo e os jogadores de futebol que têm uma qualidade ali vão ficando para trás. O negócio vai ficando um pouco mais sério, vai fluindo mais. Beleza. Vamos voltar para o futebol, agora para falar do Fluminense. Fluminense e Santos se enfrentaram nessa primeira rodada do Campeonato Brasileiro. Vamos ver como foi a partida. O Fluminense começou melhor e abriu o placar logo aos 3 minutos. Léo Pelé cruzou e Henrique Dourado se antecipou ao zagueiro Yuri para marcar o primeiro gol tricolor. O Santos assustou nesse chute para fora de Bruno Henrique e depois empatou. Ele, Bruno Henrique, cruzou e Vitor Ferraz apareceu livre para cabecear. Ainda no primeiro tempo, o Flu pulou na frente. Henrique Dourado foi derrubado na área, pênalti. Ele mesmo cobrou com estilo e marcou o segundo do Flusão e dele no jogo. No segundo tempo, o Santos começou assustando nesse chute que o goleiro Diego Cavalieri salvou. Mas quem marcou foi o Flu. O Wendel rolou para Sornosa na grande área. O equatoriano bateu colocado e fez o terceiro. O Peixe foi à luta e o ataque colocou duas bolas seguidas no travessão, na mesma jogada. No fim, o alvinegro praiano descontou com o Hernandes, que aproveitou a falha do goleiro tricolor e deu números finais à partida. Final, Fluminense 3, Santos 2. Tá aí esse 3-2 para o Fluminense. Assisti parte desse jogo ontem com o meu tio, que é tricolor doente, estava lá em São João do Pomoceno. Minha família toda é tricolor, né? Pessoal, todo mundo tricolor. Quem não é tricolor carioca é tricolor gaúcho, como eu e meu irmão é tricolor paulista, mas só tem tricolor. Fora meu avô paterno, que é botafoguense também. Um abraço para ele, daqui a pouco falar sobre o Grêmio e Botafogo. O Fluminense, ele vem da perda do título carioca para o Flamengo, mas talvez não tenha sentido esse impacto, né? É outro campeonato, já estreia aí com vitória. É, tem o facilitador de estar totalmente voltado para essa competição. É o que a gente tinha falado antes, então está focado no brasileiro e foi, sem dúvida, um ótimo resultado. Beleza. Pessoal, a gente recebeu um abraço aqui, ó, o João de Deus, lá de Carangola, do bairro Santo Onofre, mandando um abraço, falando que ele é Mengão. Agora é o seguinte, pessoal, a gente vai parar um pouquinho de falar do futebol para falar com você de casa aquele recadinho. Você quer uma internet segura, de qualidade, que vai até você? Então você quer a Powerline. Mais agilidade no atendimento, mais velocidade, melhor custo-benefício e mais. TV por assinatura com os principais canais em HD, com os melhores preços. Na Powerline, você escolhe só a internet ou só a TV, ou melhor, TV mais internet. A opção é sua. Olha só. João sai do trabalho e leva um tempão para chegar em casa. Mas, quando chega, fica feliz de contar com a Powerline. Ele não abre mão de internet de qualidade. A Ana, vizinha do João, contratou TV por assinatura da Powerline e garantiu a diversão da criançada. O Marcos, que mora no centro, tem TV mais internet da Powerline. Enquanto ele assiste futebol, a namorada vê séries pela internet de fibra, com altas velocidades e os melhores preços. Powerline, a liberdade de escolha continua. 2102-1000. Tá aí, a Powerline levando a melhor tecnologia até você, 2102-1000. Agora é hora da gente falar dos nossos times. E assim, foi assim, uma feliz coincidência ter um botafoguense aqui hoje. Vamos mostrar como foi essa vitória do Grêmio por 2-0 nessa estreia e depois a gente dá uma debatida sobre o jogo. Léo Moura recebeu na direita e cruzou. Lucas Barrios tentou primeiro, depois Pedro Rocha, mas ambos pararam em Gatito Fernandes. Ramiro apareceu e abriu o placar. No segundo tempo, Ramiro chutou, a bola desviou na mão de Luan e tirou o goleiro do Botafogo da jogada. Placar final, 2-0 Grêmio. 2-0. Destacar naquele primeiro gol, o lance não foi desde o início. O lançamento do Michel lá do meio campo para o Léo Moura e a velocidade do Léo Moura, que pique. Agora, vamos falar, a gente estava debatendo o gol, no segundo gol, aquela bola que bate na mão do Luan. Foi aos 9 minutos do segundo tempo, tem um peso muito grande no jogo, né? Porque ainda dava, se fosse 1-0 durante o jogo do segundo tempo, o Botafogo podia chegar. Mas um lance muito difícil que a gente debatia aqui, né? É, muda sim um pouquinho a história do jogo, mas mesmo eu sendo botafoguense, eu entendo que o lance foi extremamente difícil. É, tanto é que para a gente chegar na conclusão teve que ver de vários ângulos aqui.
E então é, não dá para botar na conta da arbitragem e nem querer que o jogador acuse ali que bateu na mão. Foi realmente bem difícil. É o que você falava, né Márcio? O lance como aquele do Rodrigo Caio, que ele se denuncia, é raro, né? É, até, na verdade, vai se esperar que isso vai acontecer direto. Não vai acontecer, não. Isso aí, cada jogo é um jogo, o calor é diferente. E essa do Luan, realmente, achei assim... Até porque o jogador bateu na mão dele, ele não levantou a mão para a bola desviar. Então é até uma questão também de bom senso, né? Acho que não tem nem como acusar o jogador. Beleza, pessoal, acabou o nosso tempo, infelizmente. A gente ficou devendo falar da estreia de Tupi Tombense, mas a gente vai comentar sobre isso na próxima quinta-feira. Falar também sobre o Baeta, que se apresentou pelo módulo 2 do Campeonato Mineiro. Agradeço a companhia de vocês, agradeço a sua presença, Maurício, muito obrigado. Márcio, muito obrigado também. Prazer mesmo. A gente fica por aqui. Vocês acompanham agora o Alterosa em Alerta com Valmir Rodrigues. Até mais, pessoal. Tchau. Valeu. Arena Alterosa. Oferecimento Powerline Internet. Também com TV por assinatura. 2102.000. E Verona Segurança. Há 25 anos protegendo o seu patrimônio.